Cerca de 145 baleias-piloto morreram depois de ficarem encalhadas no fim de semana em uma praia da Nova Zelândia. Durante a noite de sábado, um turista alertou as autoridades sobre a situação das baleias que ficaram presas na Baía Mason, no extremo sul do país. Devido à dificuldade para se ter acesso ao lugar, metade das baleias estavam mortas quando os socorristas chegaram, enquanto o resto teve que ser sacrificado, pois já estavam em um estado muito deteriorado. A baleia-piloto pode atingir entre 6 e 7 metros de comprimento e fica presa com frequência no litoral da Nova Zelândia, onde a média de operações de resgate realizadas pelos funcionários ambientais é de cerca de 85 por ano.